o minimalist style, né, Gaete? É simples, mas é elegante. Essa moda, ela alcança aí a elegância, né? Quem é que tá lá no TP mesmo hoje? Acho que é o Pardal. A elegância, sim. É, você tá sempre causando. A gente tá aqui minimalista hoje. Minimalistas, né? E aí a gente vem com o nosso quadro Desfile da Semana, com as modelos da agência The Was Models e uma empresária incrível que vem trazendo uma coleção maravilhosa, né? Vou te contar uma. A The Was Model, vários modelos de lá vão participar de um concurso nacional. Daqui a pouco eu conto mais isso no quadro Boca a Boca. Tá aí. Então vamos lá com o nosso quadro Desfile da Semana. Então, vou dar meu boa tarde para ela, Ana Carla Félix, consultora de imagem, né? E trouxe a marca Bossa, que é uma marca, como a gente estava falando um pouco, sobre o minimalismo. Seja bem-vinda ao Pode Entrar. Obrigada, amor. Já levanta e mostra esse seu look minimalista maravilhoso, né? Me conta sobre essa peça. É alfaiataria, é um blazer de mangas curtas, porque em Teresina é muito quente. Então, é uma forma de eu conseguir manter a elegância, trazer a peça que é mais corporativa para o meu dia a dia. E coloquei também um short, né? Porque ninguém merece ficar toda coberta nesse calor. Nesse calor. E se for para, por exemplo, daqui a pouco eu tenho uma confraternização logo no início da noite, colocou ali um salto, um clutch? Um batom mais escuro, uma clutch mais divertida, um escarpão, um sapato mais pesado. Os acessórios vão fazer aí a festa. Então sente-se, fique à vontade, porque agora eu vou convidar a primeira modelo para entrar aqui da agência The Was Models, que está com a coleção da Bossa, que é essa marca maravilhosa que a gente trouxe pro programa. Estamos aqui com a peça que você vai contar agora pra gente. Aqui é um linho? Isso. A calça é de alfaiataria, mas as peças de cima são de linho. Cores neutras, que é o que a gente tá usando mais. A calça tem a modelagem mais reta, mas a camisa, que é uma peça super clássica, né? Que tá super presente aí em praticamente todas as coleções. E a tomara que caia. Para as meninas que são mais tradicionais, é bom jogar a terceira peça, porque aí você não fica tão exposta, principalmente em ambientes corporativos. E um detalhe, né, Carla, que se ela quiser usar, por exemplo, usou ali numa confra ou em algum evento, no trabalho também, mas essa segunda peça que você falou pode estar sendo por cima de um maiô ou um biquíni na praia. Super! O lema da moda atemporal, que é o meu caso, é justamente você conseguir transitar uma peça em várias ocasiões. Legal. Então essa é uma camisa que ela vai pro trabalho, ela pode usar na praia, ela pode usar na piscina, ela pode colocar em cima de um vestido de festa. Sim. Essa é a modelo Tiffany, a agência The Was Models. Quem se interessar pelo trabalho da Tiffany e todas as outras modelos que vão entrar, o contato da agência já está aí no seu vídeo. Ana Carla, vamos para o segundo look que vem trazendo, o terracota, se não me engano. Isso. Que, inclusive, você está sentada em uma manta que tem um tom de terracota. Eu amo. Eu amo, né? Acho que vai bem com tudo, com todos os tons de pele. Vamos com a modelo. Eu amo essa cor. A terracota é uma das minhas cores favoritas. Está na minha paleta de cor, óbvio. E o que, que eu gosto daí? Porque apesar de ser um macacão, que é uma peça bem coringa, né? Ao mesmo tempo tem essa pegada mais minimalista. Então, assim, ele é reto, ele não tem tanta informação, ele não tem tanta firula, é reto, tomara que caia. No caso, a gente quis mostrar a peça, mas a gente pode implementar aí vários acessórios. Cintos, colares, sapatos até mais a elaborados. A rosa aqui que eu tava mostrando agora pouco no vestido. A rosa. Com licença, posso até colocar aqui, ó. Dá um charmezinho, ó, com licença. Ó, na Gisele, ficou olha tudo, aí, né? Tudo! Deu tudo. Glow! Amei, Mônica. Ficou lindo, né? Então, a moda é isso, é você estar se reinventando, tá colocando aquela característica que é sua, né? É, e aí é como eu falei também, é um macacão, jogou um blazer, vai trabalhar. Vai pra compra, tira o blazer, entendeu? Entendi. Não tem por que você deixar de comprar uma peça. Porque a moda temporal é justamente isso, ela é versátil. Dá pra você brincar. Brincar com bastante tudo. Com as peças. Obrigada, Gisele, deixa eu tirar aqui com licença. E agora a gente vem com a nossa modelo, que é a Débora, né? Que vem trazendo o mesmo tom do macacão da Gisele, isso. Só que eu sou apaixonada por bermudas em linho. Eu amo bermuda. É muito confortável, gente. Mais uma vez, é um acessório, é uma peça que também entra nessa pegada mais atemporal, mais clássica, a bermuda. É aquela coisa que usou muito nos anos 80 e voltou forte agora. A gente estava com as jeans, agora viemos com as de alfaiataria. Repetimos a cor terracota e aí eu repeti também a paleta de cor mais terrosa com essa blusa que é mais uma mais pesada, mais quentinha. Mas é maravilhosa. Que... E é uma peça que você... É coringa no guarda-roupa de coringa qualquer mulher, demais. Né? Você consegue usar com cropped, você consegue usar com body, você consegue usar com blazer. Tá linda. Obrigada, Débora. Agora a gente vai com a chará da minha filha, que é a Lívia, né? A Lívia, nossa modelo também da agência The Was Models. Esse veio pra ficar.
Essa versão é perfeita, pode usar aberto, fechado, eu sou apaixonada. Isso. É, os coletes, eles não param na loja. Chegou, esgota na outra semana. Essa versão que a Lívia tá usando, eu gosto porque ela tem um corte aí diferente, né? Os botões são diferentes. Sim. É, ele é bem decotado, então você pode usar com a lingerie bonita aparecendo. Ou, como você falou, de uma forma aberta, com a regata. Ou max colar, ou né? Ou max colar. A sainha também é super confortável. E o que que eu gosto daqui? Eu amo conjunto, porque sim, a gente consegue desmembrar. É. Então ela pode colocar só o colete com jeans, pode colocar essa saia com outra blusa, com outro top e fazer várias brincadeiras. Dá pra fazer a coisa realmente acontecer, isso, né? E agora eu tô com a Mili, né? Olha só, que não é a nossa maquiadora, mas é uma boneca. Mili, mulher, que cintura é essa, pelo não, amor de não Deus? Não, fala. Não, mulher, tem quanto de cintura? 20 centímetros, que não pode. É, não, se eu te falar que esse vestido tá demorando sair, porque ele não entra em ninguém. E ninguém entra em você. Entra na Mili! Menina, eu que vestido lindo, porque ele tem essa, esse detalhe, né, da corda, né? Esse vestido saiu muito pra batizado, saiu pra casamento diurno. E agora, nas confraternizações, é uma ótima pedida. Primeiro que tem esse lese, né, o broderie, que é um tipo de tecido que é super fresco aqui eu pro adoro. Nosso clima. E é chique, tem aquela coisa mais artesanal, é, remete aqui ao Nordeste. E aqui a brincadeira foi justamente o cinto pra acinturar ainda mais a cintura feminina. A Mili nem precisa muito, né? Porque já tem a cintura bem fina. Bem fina, tá lindo, amei. Tem uma cor linda, né? Uma cor linda. Amei o vestido, amei a coleção. Podem entrar, meninas, pra gente agradecer ao desfile aqui, né? Da marca Bossa, que é da querida Ana Carla, que tá aqui, consultora de imagem. Quem quiser te seguir nas redes sociais, já convida. Já fala também sobre como pode adquirir as peças, se tem novidade toda semana. Isso. Gente, a minha loja, ela fica ali na Inhinga. É uma loja pequena, não tem um estoque. Mas as peças são basicamente essas que eu mostrei. São peças clássicas, atemporais, minimalistas. Eu brinco com outra estampa, mas ao mesmo tempo seguindo essa base mais clássica. E as minhas redes sociais é Ana Carla, Ana com dois N's, Carla com K, Félix. Vamos deixar disponível também nas no Instagram, ou desculpa, no nosso vídeo aí, o Instagram da Ana Carla, né? E o da Bossa é bossa.the. Eu falo um pouco sobre consultoria de imagem, falo sobre cultura pop e as peças, elas chegam praticamente de 15 em 15 dias. Então quem quiser brincar aí com esse tipo de estilo, é só ir lá que não vai se decepcionar. Pronto, eu irei, vou lá vestir uma semana aqui, essa marca maravilhosa, vai. Quero te agradecer, vem aqui. Obrigada, pra eu te dar um abraço e você fazer igual nas passarelas, porque o nosso DJ vai aqui em grande estilo, colocou agora o playlist sobe, sobe e você vai sair batendo palminhas, né, com a última modelo. Vamos lá, na passarela. Aê, parabéns. Obrigada, beijos e até a próxima. Ó, me arrepiei. Eu me arrepiei. Você arrasa muito, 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 muito. Que tudo.